Olá, tudo bem? No vídeo de hoje, a gente vai falar sobre o quê, Garu? Hein? Sobre papá! O Garu tá até com um pedacinho de maçã aí na boca. E hoje a gente vai falar sobre papá, né, filho? Sobre o papazinho. Bom, se você não é inscrito no canal, já se inscreve, gente. Ativa o sininho aí para receber as próximas notificações. E segue a gente lá no Instagram. O Instagram é esse aqui do lado. Cai bastante coisa legal lá, né, Puca? Hein, Puca? Desce aí, filha. Bom, eu vou prender a Puca antes que ela vá lá pra cima da gaiola. Eu não consigo mais pegar ela. Pronto. A alimentação que eu dou diariamente para os papagaios do Congo, para os papagaios ecletos, tá? Dois papagaios ecletos, ó. Alimentação diária deles. Vou falar sobre a alimentação diária dos ringnecks. Os ringnecks. As calopsitas, tá? Tanto na fase de desmame, gente, como na vida adulta, tá bom? A alimentação dos lores, dos cabeças de ameixa, dos agapornis e dos periquitos, tá? Então eu vou sair daqui, porque senão eu não vou conseguir gravar direito o vídeo aí por causa do barulho. Mas eu já vou adiantar aqui para vocês, ó, o que tem na gaiola aqui. Dos papagaios, independente do papagaio que seja, eu tenho sempre um pote de água, um pote da estrusada e um pote da salada de fruta deles. Deixa eu ver. Ó. A salada de fruta deles. Não, vocês não vão sair. Não, não, não. Volta. Volta pra lá. Volta pra lá, filho, volta. Meu Deus do céu. Esse pode, gente. Você acha que é fácil gravar com esses dois aqui? Não é fácil gravar com esses dois aqui, não. Bom, aquele lá é o dos papagaios. Para os ringnecks e para os cabeças de ameixa, o que eu deixo? Eu deixo um pote. Não. Não. Bom, eu deixo um pote com mix de semente, um pote com a raçãozinha estrusada deles, um de água e a salada. Vamos ver se consegue focar aqui. Não. E a salada. A salada que eu dou para os ringnecks é a mesma que eu dou para os papagaios, tá bom? Então tá aqui, ó. Estrusada, semente, salada e água para todos eles. E para os ameixa a mesma coisa, ó. A salada, bem bonita, ó, bem completinha. Mix de semente, ração estrusada e a água. A salada, gente, se vocês quiserem saber que salada é essa, não é aquela salada que eu faço com ração estrusada para as calopsitas, tá? É outra salada. Aí, se vocês quiserem, eu faço um vídeo aqui mostrando o preparo dela. E pros lores, ó, os lores eu já deixo dois potes de água, porque esses danados aqui eles gostam de banho. Então eles estão sempre derrubando a água deles. Né, Zeus? Né, filhão? Olha como eu tô bonito, mãe. É o Zeus e a Pandora. E a alimentação diária dele, gente, é a papa. Essa papa aqui tem um vídeo no canal sobre papa e papinha, tá? A papa do Lores não é papinha que a gente dá para filhote de bebê. É uma papa própria para Lores, qualquer um que seja. Isso aqui é um molucano. Serve para bailarino, o Amor Amor, Burnell, Dusk, serve para todos. E a papa dele é um pó que eu compro e eu gosto de bater ela com uma mão e maçã, tá? Então fica assim, ó. A papa batida com uma mão e maçã.
E para os calopsitas, gente. Esses aqui são os bebezinhos que eu tenho. É os bebezinhos barulhentos aqui da minha vida. Olha lá. O que que eu deixo para elas? Eu deixo um potinho da ração extrusada. Aqui na ração extrusada, eu vou mostrar depois, eu misturo dois tipos de ração, tá bom? Sai daí, bebê. As sementinhas. É um mix de semente normal para calopsita. E a água? A água tá num potinho ali do fundo. Esses bebês aqui, gente, eles estão na papinha 3 vezes ao dia, mas já estão na gaiola de desmame, ó. Então eu deixo os potinhos de ração tudo no meio, porque eles ficam em cima, tá vendo? Aí eles acabam desmamando mais rápido. E os puleirinhos baixos. A alimentação, eu vou levar os potes agora para um lugar mais silencioso e vou falar sobre a alimentação. Bom, então vamos lá. Vocês já viram como é que eu posiciono os alimentos lá na gaiola, né? E o alimento que eu dou para as aves lá é o alimento que eu ofereço para elas desde quando elas estão no desmame, gente, até elas ficarem adultas, tiverem filhotes, enfim, até o resto aí da vidinha delas, tá? O que seria o desmame? O desmame é quando a gente tá alimentando a ave no bico, né? É como se fosse um leitinho delas, que é a preparação da papinha com água. E aqui, como eu dou na seringa, fica parecendo uma mamadeira. Então, aqui, pelo menos, eu chamo de desmame. A ave tá lá comendo papinha, uma hora ela tem que aprender a comer sozinha. Então, quando eu começo esse processo de desmame, eu já ponho o alimento que eu quero que elas aprendam a comer, para elas comerem aí pro resto da vida delas, tá bom? Então, aqui no caso, ó, eu tenho a ração extrusada, que eu forneço aí para os ringnecks, para calopsita, para o agapornis, para o cabeça de ameixa e para os periquitos australiano. Também pode ser, gente, para grande alexandre, para mustache, aves aqui de pequeno e médio porte, tá bom? Aqui tem duas ração extrusada misturada. Uma é esse grãozinho aqui, que é a ração extrusada natural, e a outra é essas bolinhas menores com as sementinhas, que é a ração extrusada mix com frutas. Ó, tem até uma frutinha cristalizada aqui. É essa aqui que eu dou. Aqui tem a ração extrusada própria para papagaio do Congo, tá bom? A ração extrusada papagaio. Essa ração aqui é a que eu dou para os papagaios ecletos. Se você tiver algum outro tipo de papagaio aí, ou arara, ou cacatua, pode estar oferecendo essa ração extrusada aqui também. O mix de semente. Esse mix de semente eu uso para aves de pequeno e médio porte, como periquito, calopsita, ringneck, cabeça de ameixa, mustache, grande alexandre. É esse mix que eu uso aqui. Aqui, gente, é um mix bem simplesinho, tá? Porque elas também já têm a ração extrusada. Então, aqui só tem o painço, o girassol miúdo e a aveia. Eu também coloco o níger, mas o níger, a última vez que eu fui comprar, tava muito caro, mas muito caro mesmo. Aí eu acabei não comprando, mas eu também ponho o níger. Aqui é o mix de semente para papagaio, ou para papagaio, que é o que eu coloco na salada de frutas do papagaio ecletus e do papagaio do Congo. Mas se vocês tiverem outro tipo de papagaio aí também, pode dar para eles, como cacatua, papagaio estiva, que é aquele conhecido como papagaio louro, tá? Mas isso aqui eu não deixo para eles à vontade. Isso aqui eu misturo
na salada de frutas aí que eu forneço para eles. Principalmente porque o papagaio Eclectus, ele é uma ave que não pode com tanta gordura. Então, assim, na natureza, ele não comeria isso aqui diariamente, tá? Ele é uma ave assim que tem que ficar bem mais magra. Então, isso aqui é uma coisa que eu já não forneço todo dia. Pelo menos assim, cru. Eu ponho aí na mistura de salada deles. Essa aqui é uma farinhada, que é aquela farinhada verde, que eu já fiz o vídeo aqui no canal. A farinhada verde, porque eu chamo de farinhada verde? Na verdade, ela quando a gente abre o pacote, ela é amarela, porque essa aqui ela é a base de milho. Mas eu coloco espirulina. Espirulina é um antibiótico natural, tá? Ajuda também com a imunidade da ave e não faz mal. Uma grama que você usa, ela já fica assim meio verdinha e já ajuda isso a ave. Essa aqui é uma farinhada que eu uso para pequeno porte. Dá para usar para médio também, mas eu acho ela um pouco fraca para aves de médio e grande porte. Então aqui eu ofereço ela quando elas estão com filhotes, né? Fugiu um pouco aí da alimentação diária, porque a outra ali eu uso diariamente. Mas enfim, eu uso essa aqui para os agapornis, para calopsita e para o periquito australiano. E essa aqui, gente, é a farinhada Psittacus, tá bom? Essa aqui eu uso diariamente na salada de frutas, para os papagaio do Congo, Eclectus, os ringneck, cabeça de ameixa, tá? Dá para você usar aí também com médio e grande porte para cacatua, grande alexandre, mustache, redhamp, de rosella aí, a ave que você quiser, tá bom? Você pode oferecer ela tanto assim seca como úmida. Úmida, no caso, você coloca, por exemplo, 2 copos da farinhada para meio copo a 1 copo de água, tá? Aí ela fica bem molinha. Você pode deixar aí de 1 a 2 dias na gaiola. Não tem problema que ela não vai estragar. Só depois aí no terceiro dia ela começa a azedar, no caso. Bom, aqui eu coloco ela na salada de frutas que eu dou diariamente. Eu ponho de manhã com a salada de frutas, eles comem tudo e eu retiro os potes à noite. Então é isso, gente. Essa aqui é a alimentação diária das minhas aves, tá? Todo dia eu deixo à vontade a ração estrusada, pequeno porte, médio porte, aqui pro Congo e aqui pro Eclectus. Todo dia tem isso aqui, gente, à vontade, tá bom? Aqui o mix de semente também à vontade, para pequeno e médio porte. Aqui o mix de semente eu misturo, eu ponho todo dia também, mas eu não deixo à vontade. Eu misturo na salada para papagaio grande porte, tá bom? Esse aqui, pequeno e médio porte. Pequeno porte, desculpa. Pequeno porte eu não deixo à vontade, eu ponho só quando as aves estão com filhotes. E esse aqui eu também não ponho à vontade, mas eu dou diariamente na salada para médio e grande porte. Sobre a salada, gente, o que que vai nessa salada? A salada vai cenoura, vai beterraba, vai abobrinha, vai mamão, vai maçã, vai esse mix de semente e essa farinhada. Se vocês querem saber como prepara essa salada aí, deixa nos comentários que eu faço o vídeo passo a passo para vocês estarem alimentando aí suas aves, tá? Pode dar para pequeno porte também? Pode dar para pequeno porte, não tem problema. Mas eles são mais chatinhos de comer. As calopsitas aqui no caso, elas não comem, elas mais jogam fora do que comem. A agapornis até que come bem. Mas esse aqui seria o que eu dou pros papagaios, grande porte e médio porte, tá bom? O vídeo de hoje foi esse, um vídeo aí bem completinho sobre alimentação, tá? Espero que vocês tenham gostado. Isso aqui, gente, é a base da alimentação de qualquer ave, tá? Mix de semente, ração estrusada e a farinhada. Se vocês querem acompanhar, para que que serve a estrusada, para que serve a semente, para que serve a farinhada, eu posto dicas semanais lá no Instagram. Aí você vai estar lá, dica da semana, eu falo sobre a semente, dica da semana, eu falo sobre a farinhada.
Dica da semana, eu falo sobre a ração extrusada. E esses alimentos servem tanto para ave sua, se for para pet, como também é um excelente alimento para você que usa ave para reprodução, porque tudo que elas precisam vai estar aqui para estar colocando de volta os nutrientes no corpo dela, com relação aos desgastes, tá bom? Bom, o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Não esquece aí de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal, ativa o sininho para receber as próximas notificações e segue a gente lá no Instagram. O Instagram é esse aqui embaixo, cai bastante coisa legal lá. E se você não tem Instagram, o mesmo nome você consegue achar no Facebook, beleza? E até a próxima!